I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área, hoje galera, estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série GTA V Vida de Jovem. Rapaziada, bora deixar o likezão, beleza? Agora no início do vídeo, isso é muito importante. Conto com todos vocês pra fortalecer a série, isso que ajuda muito o canal, beleza? O like é muito importante, mano. O YouTube entende que você gosta do conteúdo, então ele vai te mostrar mais o conteúdo, vai mostrar pra novas pessoas, então... Não custa nada deixar aquele likezão, beleza? Se inscreva aqui no canal também, se ainda não for inscrito, mano. Isso ajuda pra caramba também, mano. Se você já era inscrito, confere se tá inscrito ainda, beleza? Que às vezes o YouTube tá tirando aí as pessoas. Pode crer? E lembrando que toda quinta-feira tem RP, mano. Tem RP dos mercenários. Toda quinta-feira... Tem RP todo dia, né? Mas toda quinta-feira tem evento. Então vou deixar o link do Discord aqui pra você ir lá fazer sua WL e entrar lá pra jogar com nós, beleza? Tamo junto, é nóis e simbora pro vídeo. Aí você pode ficar com o troco, viu, Arlindo? Muito obrigado, Deus abençoe, pode, Deus pode abençoe. Pode ficar com o troco aí, viu? Tinha certeza que não quer uma bolinha, seu TJ? Não, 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 tá suave, era só isso mesmo, beleza? Tranquilo, tranquilo, Deus Valeu. Abençoe. Comprar um pãozinho, né, mano, pãozinho de sal. Rapaz, na moral, o dia hoje tá bonito, velho. O dia hoje tá bonito. Eu até fiquei aqui com a moto da Dora. Olha isso aí. Aquele cara vai ficar só o veneno, mano. Aquele tal de... Como é que é o nome dele? Que tal de... Tchunarumfly. Como é que é o nome dele? Brian. Fiquei com a moto da namorada dele. A namorada dele salvou minha vida, velho. Ô, moleque sinistra, viu? Passou na hora exata. Tava na hora certa, no lugar certo, velho. Deixa eu entrar aqui. Se a galera tá aí. Essa moto é luxo demais, velho. Eles vão perguntar por que eu tô com a moto dela, quer ver? Oba! Vou estacionar aqui. Falando nisso, tem que ir lá buscar meu Mustang, velho. Nossa, que moto luxo, velho. Olha isso aí, ó. Rapaz, aquela mulher pilotando essa moto aqui ainda fica mais perfeito ainda, mano. E aí, rapaziada? E aí, doido? E aí, mano? Beleza pura? Joia. Beleza pura. E contigo? Eu, tranquilo também. E o outro ali, ó. É, mano, você tá se alongando lá, doido. Não sei pra quê. É o quê, rapaz? Pisou no chiclete. Pisei no chiclete? É. Puta desgrama, véi. Eita, aí, ó. Limpou. E aí? E aí, fida? O que, rapaz? Eu, hein? Credo. Fida peste. Eu entendi, é vida. Credo, vida. Fida. Fida, peste. Vida, ó. Oh. Preciso gritar não, né, mano? Preciso gritar não. Aí, ó. Eu ia falar um negócio pra vocês. Tipo, eu deixei meu Mustang lá no beco ontem, que eu fui fugir da polícia. Vocês não viram polícia, pera não, aí, velho? Peraí. Não viram polícia, não? Ah. O que vem, mano? Você tá com a moda da mina? Então, mano, uma corrida de ontem, pô. Caraca, vocês são uma amnésia pura, hein, velho? Não, então, mas... Aí deu polícia, mano. Deu polícia, vocês não escutaram. Não, desce da moto aí, doido. Eu não vi, porque deu polícia, né? Olhando pro seu olho. Tudo que você olha, você monta? Você monta. É porque deu polícia. É o quê? Nem mora aqui. Aí, tá ligado? Achei que, sei lá, tinha dado errado. Então, deu polícia. Aí eu fui, mano, dei fuga, consegui dar a fuga, guardei meu carro no beco e saí andando, né? Pra fingir ser um pedestre. Pedreiro, pedestre, normal, tá ligado? Aí o que acontece? A polícia me viu, mano, acho que ela me reconheceu, não sei. Só sei que ela passou por cabelo mim, branco. Lá na frente ela deu um cavalo de pau e voltou. Na hora que ela voltou, a Dora apareceu com essa moto aí, mano. Eu montei na moto, vazei com ela, tá ligado? É um anjo.
Aí eu fui, entreguei ela na casa dela, deixei ela lá. Ela falou, ah, pra você não ir a pé ou pedir um Uber, pode ir com a moto, depois você me devolve. Aí eu tô com a moto, tá ligado? Maneiro. Aí, tipo, tem que ir lá buscar o meu Mustang agora, que ele tá lá no beco lá, sacou? Mas antes disso, eu quero ir lá no Mano Brax, mano, que eu vou colocar uma roda de Muscle Car, tá ligado? Nesse carro aqui, não vou deixar esse carro aqui com esses rodão não, mano. Esse rodão é mais esportivo e tal. Vou deixar um rodão de Muscle Car nele, tá ligado? Que esse pneuzão mesmo. Porque eu tô cansado de gastar dinheiro com roda, mano. Tô cansado de gastar dinheiro com roda. Essa roda traseira aqui, ó, já amassou mais de 30 vezes. Essa miséria. Toda vez que eu empino com o carro, ela roda dá uma amassada, estrelada, tá ligado? Roda assim é tenso mesmo. É, eu tenho que botar aqueles pneuzão largos, que na hora que ele empinar, o carro chega, tipo, amassa o pneu assim, mas não amassa a roda, entendeu? É, mas você não perde um pouco de velocidade, não, doido? Oi? Não perde um pouco de velocidade, não? Ah, pouca coisa. Igual o tamanho do motor aqui, ó. O motor aqui dá conta, é esse aí. Parece um Transformers, mano. Eu vou lá trocar isso. Vou fazer o seguinte, mano. Ô, Felipe. Oi. Você que já dirigiu meu carro lá, você já tá ligado já? Tem como você pegar o carro lá pra mim, não, mano? Claro. O Mustang? Vou lá. Ah, meu Deus, tá vendo isso aí? Tá lá naquele beco lá, tá ligado? Aquele banco central. O cara já ia pegar, nem sabendo onde tá. Ele já ia, já. É. Como é que é o nome? Tá ligado o banco central? Mandinar. Sim. O beco atrás dele ali, mano. Tá ligado? Onde tem um estacionamento no final do beco. Sim, ele tá sim. Lá naquele beco lá. Vai lá, mano. Toma aqui a chave aqui, ó. Toma aqui. Beco diagonal. Toma aqui, ó. Aí. Você vai lá, viu? Vai lá e pega pra mim e traz aí, mano. Tá vai bom. Fortalecer. Tá bem. Pode crer? Tá, vai bater tudo. Valeu. Nossa senhora. Meu irmão, para de jogar praga, doido. Para de jogar praga, doido. Abração ele, pô. Abração. O cara é o brabo. O cara é o brabo. O brabo da corrida. Como você tá falando que ele abraçou? Você esqueceu? Qual foi? Depois que esse bicho voltou às origens, meu irmão. Meu irmão, você não ganha nem não, tá? Você não ganha nem não. Corredor mortal. Tô de boa. Corredor mortal. Vamos lá, mano. Eu vou ali no Mano Brax trocar as rodas desse carro aqui, mano. Tá? Boa nada. Tô cansado de gastar dinheiro já, mano. Tá até com saudade de dirigir o clássico, mano, ó. Deixa eu sair aqui, ó. Safe da peste, tá? Caraca, olha isso aí, mano. Esse carro aqui, velho, não precisa nem acelerar. Ele acelera sozinho. Coloca primeiro e ele vai sozinho. Ah, que portão miserável. O portão demora, hein, mano. Vê se tá vindo gente aqui. Ah, não, tá suave. Vambora. Caraca, mano, ó, vocês estão ligados que moto é mais rápido que carro, né? Só por isso vocês me alcançaram, mano, porque você tá ligado que esse carro aqui é brabo. Ai, ai. Nós estamos falando de velocidade, nós estamos falando de brutalidade. Ó quem tá aí, ó. Ô, saudade, mano. Olha isso aí, mãe. Meu parceiro. Eita, caramba, quase encostei no carro. Eita, o bagulho tá pesado ali, mano. Ai. Ô, doidão. Que é isso? Tava olhando a roda do carro. E aí, Retina, beleza? Tá sumido, hein? Tudo bom, TJ? Tudo ótimo, melhor agora, com certeza, né? Na sua presença. O que é esse menino que perdeu aqui? Relaxa aqui. É, algemado, você é algemado amanhã, viu? Oi? Não. Piadinha interna, entendeu? Piadinha interna. E aí, quem veio aqui só dar uma revisão mesmo? E o mecânico, e aí? Tá se preparando. Quando você faz revisão, é porque você tá se preparando pra alguma coisa, viu, Tina? Você não me engana, não, viu? Já pouquinho. Mas é lógico que eu tô me preparando. Você. Já está pronto, já, dona Tina. Todo regulado já. Tudo obrigado, viu? Redulax? Ele falou Redulax? Foi isso que eu ouvi. Eu também. Oi. Pode ser com você? Não encosta muito, não. Sai daí, doido. Calma, senhor, calma. Não é encoxada, né? Com você, Tota. Tá esquecido? Eu esqueci de quê, Rutina? O evento de hoje, TJ. Que evento, pô? Que evento? Tô sabendo de evento nenhum. Que evento? Você bateu a cabeça? Não, eu tô normal, pô. Você usou alguma coisa? Claro que não, né? Olha pra minha cara. Você acha que eu tô um cara de doido? É porque é o evento do seu pai, né, TJ? Evento de quem, rapaz? Meu pai? Seu pai. É. Eu, hein? Mas você vai? Evento do meu pai. Eu vou. Claro que eu vou. Vai. Evento do meu pai? Óbvio que eu vou. Vou sim, pode me esperar lá. Vou com o clássico hoje, viu? Vou estar te esperando lá. Demorou. Tamanho. Na moral.
apaixono, mano. Apaixono, meu número. Aí, seu outro jogo. É, né? Valeu, meu parceiro. O senhor quer que eu faça alguma coisa no carro? Chega aqui rapidinho. Tá vendo aqui, ó, esse carro aqui? Uhum. Eu tenho que trocar as rodas dele, quero colocar aquelas rodas muscle car, tá ligado? Aquelas rodas chapoca, que o pneu é largo, aquelas rodas pra carro desse peso aqui, entendeu? Porque essas rodinhas aqui que eu coloquei, fica bonito. Só que, meu irmão, na hora que eu empino com o carro, roda massa, entendeu? Direto tem que ficar trocando. Entendi. Eu tenho algumas delas no estoque, já posso trocar? Pode trocar, você acha que demora muito? Não, vai demorar uns 25 minutos, 30 minutos, é isso. Demorou então, mano. Vou esperar ali fora, viu? Pode ser. Chega aí rapidão. Mano, que desgrama, velho. Na moral, que diabo é isso, velho? Hein? Fala. Que diabo é isso aí, mano? De evento do meu pai que ela tá falando. Ah, não. Mano, tá de sacanagem, né, velho? Mano, quantas vezes eu tenho que falar pra vocês? Quantas vezes eu tenho que falar pra vocês que eu não tô entendendo mais nada que tá acontecendo? Doido, evento do seu pai lá, pô. TJ Race lá, ó. TJ Race? Mano. Que diabo de TJ Race, doido? Que é TJ Race? Aí, na moral, velho, você tá tirando já com esse negócio aí, mano. Você tá gastando, hein? Mano, eu não tô zoando, doido. Eu não tô zoando. Eu não posso fazer nada se vocês não acreditam na minha palavra, entendeu? Mas é isso, doido. Como é que vai resolver isso aí? Mudou o negócio. Essas paradas novas eu tenho que ficar sabendo agora com vocês aqui, porque eu não sei, pô. Eu não faço a mínima ideia. Rapaz, tá achando que você tá aqui no psicólogo. Meu Deus do céu, mas aqui. O evento é do meu pai mesmo? O evento é do meu pai? É, o ETJ também é esse nome agora. Evento de corrida de carro, então? É. Que loucura, mano. Na moral, essa parada é uma loucura, velho. Olha só as coisas que mudam, velho. Eu não tô sabendo, velho. Aí, ó, na moral, esperar ele trocar a roda do carro ali. E depois eu vou ter que ir, mano. Eu vou ter que agir naturalmente, né, velho? E se tiver gente que, teoricamente, você não conhece lá? Nossa senhora. Não sei, velho. Não sei, quero nem véio. Imaginar, mano. Não sei, vamos entrar ali pra esperar esse negocinho. Vamos um café lá. Rapaz, que cara ali, ele tá se acabando ali, né? Você tá vendo ali? Ô, Beto, se amarrando, né? Guitarrinho. Ô, pessoal. Oba! Só pra avisar que o carro já está pronto. Me desculpe pela demora, eu tive algumas complicações. É, meu irmão. Falou que ia ser 30 minutos, hein? Falou que ia ser 30 minutos. Olha o 30 minutos aí, ó. Já tá quase buscando a janta já. É. Isso aí, você faria um carro novo desse, velho. Demora. É doido, o que aconteceu? Por que que demorou, pô? Eu tive que comprar estoque, porque faltou. Entendi, cara. Aí, ó, é essa roda aqui mesmo que eu queria, ó. Agora eu posso empinar à vontade, não posso não? Credo. Pode sim. Você vai ver, mano, vou dar umas regaçadas, mano, empinando. Você vai ver. Então é isso, mano, mas deve estar quase na hora do evento já, né, rapaziada? Que tá de noite já. Pois é, né? Bora lá então, vocês vão passar lá na mansão lá pegar os carros? É certo. Bora. Não gosta de moto não, né? É, isso aí né? Vendo aquela de moto. Né? É, só pra dar rolê. Demorou. Deixa eu sair aqui com o carro aqui. Meu parceiro, olha isso, velho. Parece que o carro até balança mais, velho. Vou aumentar o farol aqui. Vamos partir, velho. Ó, borrachão. Aqueceu o pneu novo. Tá só a cera ainda. Bora. All these nights reminiscing on the things I did. Did I really fuck up or did you just wanna get rid of me? Shawty doesn't know that all this shit broke me, cause I never wanna show. Yeah, the last girl broke me, I'm giving you a chance. Oh, please be different, something else and them. Rapaz, chegamos aqui, você viu? A Tina já tá lá já, ó. Lixo, né, mano? Acelerou já, mano. Será que é braba, né? Na moral, essa mulher é braba. Oi?
Será quem ganha? Aí, ó, falando. Pai, com certeza ela. Aí, ó, falei. Com certeza ela, mano. Esse Supra dela tá demais, velho. Tu é doido. Dá os parabéns ali, mano. Vocês vão correr aí? Vocês vão correr aí? TJ Race? Rapaz, essa parada de novo. O evento tem da horinha, da gente aqui, né, mano? Da gente aqui, né? É, ué. Da gente pra caramba. Tá lotado, né, velho? Uhum. Caramba, que da hora, velho. E aí, TJ? Pensei que você não ia vir mais. Parabéns, hein? Parabéns. Já cheguei, já você já tava ganhando já. Obrigada. Top demais, top demais. Eu vou fazer uma corrida aí também, Quer vir no carona, não? Ah, pode ser. Vou fazer uma brincadeira, tipo, eu acelero e você só passa a marcha. Aí, Tina, muito bom correr contigo, hein, Tina. Então, sai daqui, ô gado. Sai daqui, gado. Ah, não. Tu é um perdedor. Tu não é amigo desse cara, hein, Dodô. Vai daí, boi. Mete o pé, Dodô. Meu Deus do céu, cara. Matinho. Tem moral, Tina? Tem moral? É isso. O Tina deixou de cara, mano. É, pô. Deve estar tá sobrando mesmo. Eu espantei o cara, mano. Aí. Eu vou correr, mano. Eu vou colocar ali. Tem moral não? Tem moral não de colocar ali o carro pra correr? Bora. Não, mas vamos, né? Onde não? Mas vamos. Nós um contra o outro? Não, não. Você que sabe, mas eu vou colocar ali e vou esperar alguém chegar ali, tá ligado? Eu tô doido. Um evento aqui da hora, velho. O evento do meu pai eu nem sabia. Oi? Cuidado. Quer ir comigo não? Entra aí. Tá aqui, tá, mano. Bora que bora? Vambora. Será que vai fazer peso, não? Dá. Que peso, pai. Esse aqui, o carro, ele dá conta, entendeu? My name, if you